Olá, gente, eu tô aqui de volta pra mostrar pra vocês a minha receita, que é de pipoca, gente. E eu estou aqui com a jarra microfluids. Então a gente vai precisar de água e pipoca. Então a gente vai colocar a água e a pipoca. Agora a gente fecha e coloca no micro-ondas, gente. Aí a gente vai colocar o tempo da pipoca e aí a gente vai esperar ficar pronta. Gente, tá estourando!